Vamos lá. Supondo que a taxa de juros mensal da poupança seja de 0,7%. 0,7%. Aí a taxa. Foram depositados R$ 1.500 no dia 1º de agosto de 2018. Se não se fizer nenhuma retirada, no aniversário de 3 meses, o montante será de... Então, pessoal, isso aí é mais uma questãozinha que a banca foi infeliz. Exatamente. Tá? Por ela não ter ali especificado o modelo, né, da capitalização. Se é composto ou se é simples. Mas tem questões que realmente a banca, não é somente essa não, outras bancas também fazem isso. Aí a gente fala o quê no curso? Né? Pô, cara, ou é juros simples ou é juros compostos, né, se a banca não determinar. Vai sempre nos juros simples. É uma tentativa. Vai sempre nos juros simples. Aí você vai resolver, né, que é mais fácil. Outra, uma dúvida que gerou aqui para a galera é que poupança, na real, é juro composto. Falou em poupança, na real, é juro composto. Só que em nenhum momento ele te falou se é juros simples ou composto. Sim, mas isso... A poupança no dia a dia, né, Marcão? Sim, é juro composto. Mas aí eu vou entrar numa outra parada. Isso é no mundo real. Isso. Você no mundo tem, aqui fora. Você tá na prova. Exatamente. É no mundo real seria isso. Só que na prova, como ele não especificou... Juros simples. Cara, primeira tentativa é o juros simples. Exatamente. Até por ser mais fácil. Você vai olhar... Aí é o que eu falo nas aulas. É o que nós falamos aqui. Cara, prevalece o bom senso. Cabeça de gelo. Prova, o aluno tem que ter cabeça de gelo. Caraca, o que eu vou fazer? É juros simples ou juros compostos? Cara, sim, vai no simples. Vai primeiro no simples. Você tem que fazer, o aluno tem que botar na cabeça, Marco, que você tem que fazer o que a prova quer que você faça. Óbvio, coerência. A banca foi infeliz? Foi, que ela foi poderia infeliz. Especificar. Poderia só tirar a poupança. É, isso. Já não geraria tanta dúvida para vocês. Cara, mas enfim, o inimigo veio para quê, Renato? Matar, roubar, destruir. E tomar com a vaca. Bota na tua cabeça. Não falou juros simples. Cara, primeira tentativa é o juros simples. Aí você vai dar uma olhada se tem nas alternativas. Isso a gente explica no nosso curso. Marca e vai se embora. E vai embora. Agora, fez o simples. Não encontrou, cara, engole o choro, vai que o negócio puxar. É sério. É. Que é o composto. Então, mas vamos lá. Essa questão, até como a gente vai falar com vocês, vai dar uma aproximação. É, se você fizer com juro composto, dá 25 centavos a mais. Então, vamos lá. Enfim. Então, tá aqui a formulazinha, né? Tanto que eles foram muito mais maldosos, né, nessa do que outra coisa, porque eles botaram de uma tal forma que o cara vai chegar no resultado. É. Se você fizer o composto, vai chegar no resultado. Não, né? Tem para onde você ir, então não cabe recurso não nessa. Cabe. Não, então, cabe. Então vamos lá, pessoal. Juros. CIT sobre 100. E a formulazinha do montante é o capital mais os juros. Né? Por quê? Para achar o montante, Renato, precisamos do quê? Dos juros primeiro. Dos juros. Então, para achar o montante, precisamos do... Juros. Quer apagar? Vou diminuir aqui um pouquinho. Então, para achar o montante, eu já paguei. Precisamos do juros. Só diminuir aqui para ficar proporcional. Então, tá aqui, pessoal. Uma coisa depende da outra. Então, vamos lá. Formulazinha dos juros é o Jesus Cristo ilumina esse templo, né? A galera começa a levar para religião aí. Ah, brincadeira, gente. Oh, né? Por favor, pelo amor de Deus. Tem uns fundamentalistas aí que galera radical, né? Radical. Então, vamos lá. Juros, cara, é muito fácil, cara. É só você olhar para a letra e jogar. Capital, 1.500 vezes 0,7 vezes o tempo, que é 3 meses. Isso tudo só, divididos por 100, né? Só cabe ressaltar uma coisa, tá? A gente já foi direto aqui. Mas antes de colocar na fórmula, dá uma olhadinha na taxa e no tempo. Se estão certinhos. Nesse caso, tá na mesma unidade, então questãozinha bem tranquila. Só substituir facão no zero, pou, vai ficar juros igual 15 vezes 0,7 vezes 2, né, Marcão? 2,1. Isso aí vai dar 31,50, né? 31,50. 31,50. Esse é o valor dos juros. Só que ele quer um montante. O que é um montante, pessoal? É o capital mais os juros. Então, o montante vai ser 1.500 mais 31,50. Logo, 1.531,5. Acabou. Marco gabarito, letra E. Show de bola.